Pessoal, tudo bem com vocês? E é mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje a gente vai arrumar tudo aqui pros pintinhos. Eu vou começar pondo aqui a serragem, por causa que se a gente deixar sem serragem, os pintinhos vão fazer cocô tudo no chão e vão ficar com as patinhas todas meladas. Então a gente põe a serragem, aí fica tudo sequinho e parece que os pintinhos não fizeram cocô. Então é só uma mão de serragem aqui dentro. Eu acho melhor pôr mais uma, né? Agora a gente espalha assim. Acho que já tá bom. Agora a gente põe os pintinhos. Eu vou começar pelos pretinhos. Vai lá. Vamos lá. Calma. Vem. Tem mais um pretinho aqui. Vamos lá. Tenho mais um pretinho aqui. Ele é o último. Agora vamos começar com os penas coloridas. Aqui... Mais alguns aqui, mais alguns. Vai lá, vamos lá. Quer saber? Eu vou pôr todos eles. Vamos, Pepinho. Ah, esse aqui é nenenzinho. Vai lá. Vamos lá, vamos, vamos, vamos lá. Olha só quanto pintinho já tem ali. Vamos lá. Ai, vem aqui. Vem. Piu, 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 piu. Aí. Agora só faltam esses três. Agora só falta um. Agora vocês ficam aí, que eu vou limpar a caminha de vocês. Agora a gente vai tirar todas essas comidinhas aqui e despejar aqui pra trocar. Por aqui. Agora vamos com esse pote. Esse pote com pedra não precisa jogar, tá bom, pessoal? Aí aqui só vamos com a última caixinha de leite. É um leite para as pipis. Então vamos lá. Agora é hora de trocar as serragens. Agora a gente vai levar pra jogar lá, que depois as galinhas grandes, elas comem tudo que tá misturado aqui com as serragens. Vamos lá. Agora é hora de jogar. Ai, quase que a caixa caiu. Ela tá muito pesada, gente. Ai, vira a caixa. Vou pôr despejar um pouco de comida.